na sua vida aqui em Carajás, no dia da inauguração? Eu não estou sabendo ainda o governo. Sei que o Figueiredo veio aqui, que é o nosso governador. Agora eu não estou bem por dentro do que significa. Mas tem churrasco toda semana? Como é que é isso? Por que você acha que está vendo esse churrasco hoje? É a festa do Figueiredo, vai entregar o governo para o outro. Não é o último dia dele inaugurar. Última inauguração de Figueiredo, não? Inicia a noção do projeto do Carajás. Essa ferrovia, a partir de janeiro de 1986, permitirá um escoamento anual de 15 milhões de toneladas do minério da região. Dentro de 3 anos, a sua capacidade atingirá 35 milhões de toneladas. Enriquecerá o país anualmente com um volume de divisas calculado em cerca de 700 milhões de dólares. Eu me sinto muito honrado em partir com o primeiro trem de minério carregado na Serra Norte, Serra de Carajás, e que é composto por 3 locomotivas com 160 vagões carregados com minério, diversos tipos de minério. Sempre será os trens de minério com 160 vagões. Como é que é a estrada, professor Luiz? A estrada é muito boa, uma estrada nova e que tem muito pouco o que conservar. Não tem praticamente defeito. Nós participamos da construção desde o quilômetro zero.